O que foi a nossa aula passada? O projeto Navegando concluído sem uma linha de código. E a título de atividade, eu pedi que você adicionasse funcionalidade de fato ao botãozinho de adicionar e deletar livros ao projeto. Eu não sei se você já fez isso, mas se fez, o projeto Navegando mais o CRUD se limitou a três linhas de código. Para alguns isso é fantástico, a produtividade que isso nos dá é fantástico. Para outros isso é frustrante. É. Para aqueles que têm gosto pela programação, usar essas caixinhas pretas não é exatamente motivante, não nos entusiasma. Mas é importante saber que elas existem. É importante saber utilizá-las, porque, sem dúvida nenhuma, elas trazem muita produtividade. Bom, acabou o assunto? Acabaram as nossas facilidades? Não, gente. Eu ainda tenho mais facilidades para te mostrar. Ou seja, hoje nós continuaremos falando a respeito dos Binding Components. Ou seja, continuaremos na maior molezinha. Então, vamos lá, eu tenho dois projetos e quero mostrar esses dois projetos para vocês. Estou aqui com a execução do projeto disponível na nossa aula de hoje, aula 05, com o nome de Binding 01 Filtro. Meus amigos, esse Data Grid View que aqui está foi preenchido com os dados do meu Binding Source, com os dados da tabela de livros. E ele me trouxe aqui todos, absolutamente todos os livros. E diferentemente das versões da semana passada, hoje eu tenho aqui uma funcionalidade a mais, a possibilidade de filtrar o meu código. Então eu vou pedir para ele filtrar todos os livros relativos ao ano de 2012. Percebam, ele já mudou a lista e agora eu só tenho os de 2012. Eu percebi que havia um registro cadastrado lá com o ano 3. Se eu pedir para filtrar, aquele registro virá para mim. Pelo que eu me lembre, 2020 não tinha nenhum. E quando eu peço para filtrar, não aparece, obviamente, nenhum livro. Então o programa funciona perfeitamente. Vamos ver agora como que eu implementei o recurso de filtro ao meu Binding Source. Bem, estou aqui com o projeto aberto. Percebam, eu tenho aqui o meu Binding Source declarado, vinculado ao meu BD Livros. E a tabela livro, percebam também, nada da classe livro, nada da classe erro, nada de DAW no projeto, ou seja, o projeto ele foi construído usando apenas as técnicas dos Binding Components. E o que vai acontecer quando eu apertar o botão filtrar? Antes de te mostrar isso, deixa eu te chamar a atenção para o fato de que o componente Data Grid View, ele não tem uma propriedade texto, como tem um text box. Porque dentro do text box eu só consigo colocar um dado, um texto. O Data Grid me permite colocar várias informações. Então, percebam, o meu Data Source, a propriedade Data Source é o Binding Source 1. Ou seja, esse Data Grid View é um reflexo visual do meu Binding Source. E quando eu aperto
o meu botão filtrar. É, gente, a vida de programador é muito dura. Uma linha de código. Ora, se eu quero filtrar o meu componente binding source, ora, a propriedade só poderia ser a propriedade filter. Aliás, essa propriedade filter, ela tem a capacidade de associar o where ao select que está sendo feito internamente ao componente. Então perceba que a sentença é exatamente a mesma que eu vincularia em um where. Ou seja, eu tenho aqui ano igual ao conteúdo digitado pelo sujeito no text box 1. Meus amigos, só isso. Meus amigos, apenas isso. Muito fácil, né? Perdeu a graça. Nem dá mais graça de brincar com esse negócio. Agora, gente, eu estou com o segundo projeto da nossa aula de hoje aberto, o Binding 02 Chart. Percebam que eu mudei a tabela. Agora estou acessando a tabela Vendedor-Vendas e todas as vendas do João, do José, da Maria, estão reportadas dentro desse Data Grid View. Quando eu aperto o botão Vendedor, ele aí me traz as vendas da Maria ao longo de cada mês. Percebo que a Maria começou o ano meio fraquinha, mas depois conseguiu uma estabilidade. Quando eu aperto o botão mês, aí eu tenho as vendas do João, do José e da Maria ao longo do mês de janeiro. Ou seja, percebo que o João foi o meu melhor vendedor nesse mês de janeiro. Então, é óbvio que escondido nesses botões eu tenho o recurso de filtro. É óbvio que quando eu aperto o botão vendedor, eu estou fazendo um filtro dos meus dados em função da Maria. É óbvio que quando eu aperto o botão de mês, eu estou filtrando os dados do mês de janeiro. E como você faz esse filtro? Você já sabe. Ora, eu estou te trazendo esse exercício à tona para te mostrar exatamente como que a gente associa o recurso do Binding ao gráfico que a gente vinha falando até então. Então, programa funcionou? Vamos lá, vamos dar uma olhada no código desse programa. Bom, código da segunda aplicação aberto, vamos explorá-lo. E na verdade, a única coisa que eu tenho que explorar são os botões vendedor e mês. Então, vamos dar uma olhada no botão vendedor. Três linhas. Ora, como eu posso ter exibido um gráfico antes, eu vou limpar todo e qualquer série, todo e qualquer gráfico que eu tenha exibido antes. Aqui eu esclareço por que o filtro era feito automaticamente sobre a vendedora Maria, ou seja, eu rotulei que assim fosse. Ou seja, eu chumbei o parâmetro de filtro em cima da Maria e depois, usando a propriedade DataBind, aliás, desculpa, errado, usando o método DataBindTable, eu estou associando ao meu chart a minha tabela livro, mais especificamente a coluna mês. Então, vou construir um gráfico em função do mês e nesse gráfico plotarei todas as vendas da Maria. Ora, quando eu aperto o botão mês, a mesma coisa. Eu chumbei no código que o filtro será feito em função
do mês de janeiro, e aí disse que o gráfico seria construído em função do nome, levando em conta os valores de janeiro, os valores de venda do João, do José e da Maria ao longo do mês de janeiro. Simples assim. Bom, simples, sim, simples. Mas você pode ter algumas críticas. Pô, professor, só dá para mostrar os dados da Maria? Pô, professor, só dá para mostrar as vendas do mês de janeiro? Pô, professor, não seria legal que eu tivesse a possibilidade de escolher qual vendedor que eu quero visualizar as vendas? Qual mês eu quero analisar? Claro que seria interessante. E o que você acha que eu vou te pedir para fazer a título de atividade? Eu vou pedir para que você faça exatamente isso, ok? Então, meus amigos, agora eu vou ficar bem quietinho e chegou a hora de vocês trabalharem.